E aí galera, beleza? Tô aqui trazendo mais um vídeo pro canal e hoje nós estou trazendo um vídeo de Free Fire, como vocês podem ver no título. Mas estou trazendo um vídeo de Call of Duty, porque eu tô com uma ideia de trazer outro tipo de jogos aqui pro canal. E eu espero que vocês gostem muito. E se você já gostar, já deixa o like aí para ajudar, envia pros seus amigos, pro canal crescer. E bom, espero que vocês gostem do vídeo. Hoje é diferente, não é de Free Fire, mas esses dias já vou trazer vídeo de Free Fire para vocês que gostam de Free Fire. Eu vou trazer já esses dias, já vai ter aí pro canal. Espero que vocês entendam o que eu quero fazer. Quero trazer outros tipos de jogos, tipo jogo de carro, de outro tipo de jogo. E espero que vocês gostem, beleza? Então fiquem com o vídeo, valeu e fui. Muitos tiros. Tomou na jabiraca. Reloading. Hellhound is guarding important supplies. Fudeu de vez! Tá pegando fogo, bicho! Chama o bombeiro lá! Ó o bicho vindo, moleque. The safe zone is collapsing.
an adrenaline shot now. Using adrenaline shot now. Engaging the enemy. Reloading. Engaging the enemies. Shot now. The safe zone is collapsing. Using bandages now. Engaging the enemies. Flight will arrive in 1 minute.
adrenaline shot now. Zombies incoming! É esse que a gente quer. É ele que nós vamos buscar. É ele que a gente quer. Trapézio descendente, cara. Ele tá olhando pra gente. É ele. The last revive flight will arrive in one minute. Open here!